Abby. Achei você. Achei. Eu tenho uma viva. Ah. Ela tá toda fodida. Merda! Se ela durar um mês, é sorte nossa. Dá pra... Gente, por favor, encerrar o dia. É, desce esse negócio. Vamos rearmar as armadilhas. Sério, cara? Mas será que ela vale a viagem de volta? Não é uma... Ele te pegou? Ai, não, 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 não. Tô de boa. Tô de boa. Ai, porra. Tá achando engraçado? Você se borrou todo. Que você falou? Que cagão. Ah, você tá achando graça, é? Levanta! Oh, qual é? Levanta! Pra que isso? Não, cara, ela já tá toda fodida. Vem aqui! Vem! Você acha engraçado, né? É engraçado? É sério mesmo? Vem agora! Puta merda! Porra! Caralho! Pera, você disse Abby, né? Você tá procurando uma Abby! A gente pegou uma Abby uns meses atrás. Sei. Cavalona. Loira. Bração que nem o meu. Tava com... um moleque com a boca... toda cortada. Essa mesmo. Se me deixar vazar... eu conto onde ela tá. Dá tempo de chegar antes da sua infecção tomar conta. Fala. Ela tá presa num acampamento. Onde fica isso? Segue nesse rumo até chegar na linha do trem. A linha vai dar num resort. Os presos ficam num prédio alto e redondo. Eu juro. Ah.